A empresa que vai explorar os pedalinhos no Lago Igapó conseguiu apenas uma autorização provisória do Instituto Água, Terra do Paraná, Água e Terra do Paraná para começar a explorar. Silvano Brito vai trazer mais detalhes. Podemos chamar isso de ducha de água fria, ô Silvano? Até porque se é para dizer que alguma coisa vai poluir o lago, ah, meu irmão do céu, o pedalinho acho que é o de menos, né, cara? Ah, eu acho que é de menos, mas quer dizer, opinião minha não vale nada. Vai lá, Silvano. É, Diogo, não é só uma ducha de água fria, é um lago inteiro, o Lago 2 de água fria em cima do pedalinho. O que que acontece? O Lago Igapó, ele é uma área de preservação permanente. E aí depende de um estudo ambiental para saber o impacto que vai trazer essa exploração dos pedalinhos. O que ocorre é que não são só os pedalinhos. Ali vai ser montada uma estrutura, vai ser montada... essa estrutura ela vai ter banheiro, vai ter lanchonete, vai ter ali um deck, né, com um mirante, vai ser feito um local para guardar esses pedalinhos. Então tem que ser feito esse estudo para saber qual que é o impacto que isso vai trazer, além da movimentação de pessoas, que a gente espera, claro, que seja positivo, né? Mas o problema é o impacto, e aí esse estudo ele ainda está acontecendo. E enquanto ele não fica pronto, o que foi feito é uma autorização provisória para que a empresa responsável pelos pedalinhos comece a operar. Mas não depende só disso. Ainda falta o alvará, que a empresa já solicitou à prefeitura, e também de várias outras documentações. O que que acontece é que em muitos municípios, esse procedimento todo, né, de documentação, muitas vezes acaba sendo feito pela própria prefeitura. E aqui em Londrina não, a empresa tem que correr atrás. E aí, ainda não há uma previsão, uma data definitiva de quando isso pode acontecer. A previsão é que 20 dias após a liberação do alvará, a empresa comece a operar, então, com os pedalinhos, com o stand-up paddle e com os caiaques, mas essa outra estrutura, que vai ter o bar, que vai ter o deck, banheiro e também a estrutura para guardar esses pedalinhos, ela fique para uma segunda fase. Então, a expectativa é que se tudo correr bem, no final do mês que vem, a gente já tenha esses equipamentos operando ali no Lago Igapó. Lembrando que isso vai custar em torno de R$10 para cada 15 minutos de passeio por pessoa. Então, se você for acompanhado com alguém, vai custar ali em torno de R$20 15 minutos, né, Diogo? Então, assim, tudo ainda é hipótese, depende dessa liberação de documentação para que a empresa definitivamente comece a operar com esses equipamentos que já deveriam estar funcionando, segundo o município, desde dezembro do ano passado. Afinal de contas, a expectativa é que eles estivessem prontos ali no Natal. Diogo. Tá, ô Silvano, pera lá. Silvano, me conta aqui o mistério da fé que eu não entendi. Quantos reais por pessoa? Parece que me interessou mais do que o assunto do negócio. Quantos reais por pessoa? Em torno de R$10 por pessoa. Tá. Em torno de R$9. Pode ficar em R$9, R$10 por pessoa para cada 15 minutos de passeio. Então, vai lá com a namorada, vai ser em torno de R$20 ou R$18 aí, por cada 15 minutos. 20 pila, 15 minutos, duas pessoas. O que você acha, André? Caro? Você acha caro, André? Caro, mano. R$20? 15 minutos só? Ô, Silvano, 15 minutinhos eu achei caro. Achei caro. 30. Foi. 30 minutos. 30 minutos esse valor era bem... Não, 30 minutos, sabe por quê, Silvano? 15 minutos você vai até pegar o jeito do negócio. Vai no meio do lago. Vai conversar um pouco, beijar, tirar aquela selfie. Ô, meu amor, olha que coisa linda. Olha a terra aqui embaixo. Dá para ver aqui a terra, o mato. Dá para ver a grama crescendo e ultrapassando a lâmina de água. Olha que bonito, amor. Tá... tem que voltar correndo. Acabou já. Já deu 15 minutos. 30 minutos. Ô, prefeito, 30 minutos. 15 minutos, não. 15 minutos, camarada, não vai conseguir nem pedalar para ir e para voltar.